Olá pessoal, estou aqui com a televisão da Semp TCL modelo 65P 65US, né? Televisão de 65 polegadas, lógico, né? Modelo 65P. O que eu estou fazendo nesse vídeo aqui? Eu vou diminuir a corrente do barramento de LED porque eu troquei os barramentos de LED desse televisor e não demorou uma semana, queimou. Então tá aí, ó, a tela arrancada, tirada aqui, então essa tela tem que tomar muito cuidado, é muito tenso mexer com isso aí, ela é colada, é bem bem difícil de tirar a primeira vez, né? Corre o risco de quebrar. Uma televisão dessa é muito cara. E então eu vou fazer a diminuição aqui da tensão que alimenta esse barramento, porque como tinha colocado todo novo aí, achei que ia demorar um bom tempo, né? Mas não adianta, essas televisão tem que realmente diminuir a tensão dos LEDs. Então, vendo aí alguns tópicos aí da internet, técnicos aí, estavam diminuindo a tensão fazendo um procedimento aqui nessa placa da fonte. E eu vou fazer esse procedimento, mas antes eu vou conferir quanto que ela tá dando a tensão antes de eu diminuir, para saber quanto diminuiu e se realmente diminuiu. Já desde já agradeço esses técnicos aí que colaboram aí com outros técnicos, passando a dica do seu dia a dia aí do conserto. Valeu aí, meus amigos. E vamos lá. Ó, televisão, já fiz a troca de um LED, queimou um LED, né? Então, eu troquei só um LED aqui porque as barras já estavam novas e queimou porque não fez o procedimento aqui da. Eu não fiz o procedimento de diminuir a tensão, tá? Então tá aqui, a televisão tá ligada, né? Tá de ponta cabeça aqui. Só para vocês verem que ela já tá no jeito para medir a tensão que está vindo aqui, tá? Aterrei aqui na carcaça. Multímetro aqui para medir 200 volts contínuo ou 600 contínuo, né, na escala. E no primeiro terminal vermelho aqui, no primeiro fio vermelho. Essa televisão é ruim de ver por aqui, então, ó, colocando aqui a ponta de prova no primeiro fio vermelho. Ó, aqui dentro aqui do buraquinho aqui, 130 volts. Então tá lá, ó, 130 volts, certo? Está dando 130 volts sem diminuir a tensão dos barramentos. Agora eu vou fazer aí o procedimento lá que eu vi alguns amigos fazendo aí e eu vou ver quanto que diminuiu. Então aqui é a tensão que ela está mandando sem diminuir. Que não durou nem uma semana e deu retorno aqui na eletrônica com um LED queimado. Então, tirar essa placa da fonte e vamos fazer o procedimento. Vocês vão ver como é que é. E já vou pedindo que vocês deixem um like, compartilhem, se inscrevam no nosso canal. E vamos lá. Então, eu tirei a placa lá, pessoal. É aqui, ó, tá vendo? O conector do LED vai aqui, já virando. Então os resistores são aqui, ó. Esses aqui, tá? Vou fazer o procedimento aqui para vocês verem como é que é e colocar lá para ver se deu certo. Então, deixa eu dar um zoom aqui. Aí acho que já dá para ver, né? Pelo que eu vi lá os amigos falando lá é tirar aqui o primeiro resistor aqui, o R, esse zero aqui, né? O que é o que está marcado zero aqui. Esse aqui ele é zero, é um resistor 000, né? Eles falam. Então esse daqui tem que retirar. Eu vou retirar ele e deixar ele. Vou deixar ele no cantinho aqui, soldadinho aqui. Se precisar colocar ele de volta, a gente coloca, né? E aí depois tem. Vai tirar dois de 150, tá? Dois de 150. 150 ohms. No caso, esses dois aqui, ó. Vou tirar esses dois aqui. Tem mais, tem quatro deles, mas aí. Para ser tirado dois desse, aí vou levantar só esse aqui, o outro
Levantar o outro aqui também. Então esses dois que eu tô levantando aqui é de. O outro até saiu ali, mas não vai ter problema não, que pode. Eles não vão ficar aí mesmo, se der certo. Ó, então é dois de 150 que eu levantei, tá? Esses dois de 150. O primeiro aqui é o zero, que também já voou daqui, mas não tem importância. Vamos fazer o seguinte, eu vou tirar tudo aqui. Ó, tirei o primeiro que é 000 e os outros dois que é de 150. O último é 560. 560 ohms, o último aqui que eu vou precisar dele, que esse último aqui eu vou colocar no lugar do 00 para ver se vai diminuir. Que é o procedimento é esse, é retirar dois de 150 e soldar o de 560 que tem dois também aqui no lugar do 00, tá? Esse aqui eu não posso perder ele. Esse eu vou colocar soldado aqui no 00. Que é um resistor de 560 ohms. Vou virar aqui para ficar melhor aqui para soldar. Um pouquinho de paciência, mas já que eu soldo ele. Atender um cliente que chegou aqui, já volto aí. Esse aqui é meio ruimzinho de soldar, tem hora, pessoal, mas tá aí, ó. Eu tô soldando aqui o de 560 que eu tirei aqui do final e coloquei aqui no lugar do 00, tá? E retirei dois de 150 que tá do lado aqui. E aí ficou aqui esses aqui, ficou um de 560 e dois de 150. Ficou dois de 150, um de 560, o 560 que tava aqui no final, soldei no lugar do 00 que tava no primeiro e tirei os dois de 150 que estavam aqui. Vou acabar de soldar aqui, vou levar lá na TV e ver quanto diminuiu. Beleza? Então vamos ao teste. É, pessoal, vou explicar aqui que essa TV quando vai fazer os LEDs acender, né, preciso conectar aqui na placa principal, né? Eu não tirei aqui o sensor daqui da tampa, né? E aí aperto aqui, aí já vai acender, ó, já acendeu. Aí eu desconecto aqui para não ficar atrapalhando aí a tampa, né? E aí os LEDs permanecem acesos lá. Esse permanece aceso. É bom falar, né? Porque às vezes você acesa aí a tela aí e falar, mas eu coloquei na tomada ali, não acendeu, então tem que fazer esse procedimento aí, tá? Aí vamos testar aqui. Aqueles resistor de 560 lá, não é 560 ohms, é 56 ohms. E o de 150 é 15 ohms, tá? Só pra informar aí, certo? Então vamos ver quanto que diminuiu, pessoal. Olha lá. Tá isolando aqui. Ah, não, tá na escala errada aqui. Escala de 200 volts contínuo, coloquei. Ó. Tá aí, ó. Tava dando 130 volts. Agora tá dando 126,7. Então, voltando aqui de novo. Parei para atender mais um cliente. Estou fazendo aqui na hora do trabalho aqui, né? Então tem que estar fazendo as duas coisas, aí, atendendo e consertando e fazendo o vídeo aí também para passar essa dica para vocês. Vamos lá, estava dando 126,7, é 126,6. Deu uma variadinha, mas vamos colocar aí que diminuiu 4 volts, né? Vamos arredondar os números. Tava dando 130 volts, agora dando 126,6. Então caiu a média de 4 volts. É, realmente a tensão diminuiu. É bem provável que os LEDs agora vai demorar um tempo normal, né? Vai durar bastante, não vai queimar precocemente. Agradeço aí os amigos aí que põem a dica aí, falo novamente aí, né? Que põe a dica na internet. Fui lá no vídeo aí de dois amigos que postou aí, compartilhei.
se inscrevi no canal, né? Dê um like lá para ajudar eles e peço também que vocês façam o mesmo aqui comigo nesse vídeo, pessoal. É 4 volts, diminuição até boa. Talvez se aumentar aquele resistor lá de 56 ohms, colocar um de um valor maior, pode diminuir mais, né? Mas eu vou deixar desse jeito, que já vai melhorar bem. Acredito que a televisão vai funcionar por muito tempo. É 3 barramentos de LED que ela tem, né? Pode ser que seja 4 volts diminuindo cada barramento, se for da 12 de diminuição, mas se não, 4 volts aí também tá ótimo. E se caso esse televisor ele queimar rapidamente novamente, eu volto aqui no nosso canal aí e passo a informação para vocês, beleza? É isso aí, pessoal. Deus abençoe a todos. Deixa um like, compartilha, se inscreva no canal. Muito obrigado.